Para a torcida da Warner. Para a torcida Sucatão. Para a torcida de Copa do Mundo. Todo mundo pronto, todo mundo ok. 3, 2, 1, valeu!
Vamos para os 10 segundos finais. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Final da partida. 15 a 0 para o Bairro.